Quer água, quer alguma coisa?
Passa a bola.
luta. A final tá passada depois, né? Não, vou salvar a dança. Só pra falar pra ela. Tá. Vai, Celiane!
Natal é muito difícil. A gente vai pro né, é, mas tá fazendo um né? É a bancada. Thank you.
Graças a Deus.
Vai um chute aí, dá chute. Coloca a camisa 10! Eva, me ganhou o ponto aí! Thank you.
Daqui a pouco eu pego. Daqui a pouco eu pego. Não, eu vou para aquele lado, Paulo. Não, deve ter confusão. Não, mas pode chamar. Não, é normal isso. Já faz parte. A goleira e a zagueira de São Paulo. É? A goleira foi também. Chegar uma coisa, agora ganhar é outra. Bora lá, mãe! Thank you.
Eu tinha um papo assim. Aí eu vi o garoto, E já aqui. Ele cortou o garoto pra cá. Eu tô com a cabeça da casa. Ele tava no meio da câmera. Eu vi, eu tô do Internacional também.